Um abraço pro Rony Corda com o Marondo, no Magalhão pra você. Canta! Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcada com caneta, tchau. Vocês estão tá terminando de aprontar, né? Essa música é boa demais! O Live da Concha tá produzindo aqui, você vê. Eu vou deixar de ser deixar e arrumar uma mulher pra mim. Que eu vejo só uns outros com a mulher nos braços fazendo assim. Eu vou deixar de ser deixar e arrumar uma mulher pra mim. Que eu vejo só uns outros com a mulher nos braços fazendo assim. Ai, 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 ai. Agora ela não deixa. Ela não deixa. Eu tinha vontade de ir embora, mas ela não deixa, mas ela não deixa. Eu tinha vontade de ir embora, mas ela não deixa, mas ela não deixa. Quando arrumei minhas malas, ela ficou chorando. Senhor, que desse jeito, que desse jeito eu vou me acabando. Eu tinha vontade de ir embora, mas ela não deixa, mas ela não deixa. Eu tinha vontade de ir embora, mas ela não deixa, mas ela não deixa. Não, Senhor, mas o que faço? O que faço na minha vida? Já passei um ano e seis meses namorando com ela toda a minha vida. Já não sei, oh, mas o que faço? O que faço na minha vida? Já passei um ano e seis meses namorando com ela, não da minha vida. Eu tinha vontade de ir embora, mas ela não deixa, mas ela não deixa. Eu tinha vontade de ir embora, mas ela não deixa, mas ela não deixa. Mandei umas cartas pra ela e ela não me escreveu. Eu não sei nem o que será, nem o que será e o que aconteceu. Mandei umas cartas pra ela e ela não me escreveu. Eu não sei nem o que será, nem o que será e o que aconteceu.